Fala galera, tudo beleza? Então eu estou aqui mais um vídeo para vocês, com o ver, eu Estou aqui novamente no Army Punch Simulator. Bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui para conferirmos a nova update que veio aqui no jogo. E bom, ba basicamente tem bastante coisinha até tipo específicas no caso que são bem simples até no caso, mas eu vou explicar aqui cada uma delas para vocês. Bom, basicamente tem uma listinha aqui da minha update. 10.5, como vocês podem ver. Mas aqui no Discord, assim como eu sempre digo, tá mais completo no caso. E eu vou ver aqui pelo Discord. Bom, primeira coisa aqui que eu vou falar pra vocês é sobre esse novo coisa aqui da espada, né? Que simplesmente eu li os comentários assim que falaram. E simplesmente tem como equipar duas espadas iguais. Eu não sabia disso. Se eu soubesse, eu não teria equipado o tempo todo espadas diferentes, né? Tipo, motivos bem óbvios no caso. E sim, eu testei aqui e meio que agora, tipo. Literalmente funciona aqui, como vocês podem ver, o dano realmente, né? Então não é apenas visual, não é um bug visual e tudo mais. É realmente funciona aqui no caso. Mais uma coisa aqui pra falar sobre isso, das espadas. Que agora foi corrigido aquilo lá que anteriormente tinha falado que, entre anteri... tipo, literal, você tinha duas espadas, mas não batia com as duas espadas. E agora faz esse efeito de animaçãozinha aqui, como vocês podem ver, batendo com as duas espadas. Mais uma coisa. Nunca, nunca, nunca deixe o efeito ativado se você tiver assim. Porque, na moral, olha como seu personagem fica. Tipo, eu acho que fica um pouco bizarro por bater rápido demais. E, tipo, acontece isso, né? <laughs> Sério, eu não tô acreditando que eles deixaram a animação desse jeito aqui. No caso, pra coisa assim. Será que tem como desequipar a animação? Acho que não tem como, né? É, não tem como se. Nossa, se eu contar a espada fica pior, na moral. Olha isso, mano. Na moral, beleza, né? Fazer o quê? Vamos ter que aguentar isso. O personagem aqui tô travado aqui, no caso. Mas é isso, né? Beleza, beleza. Tá, vamos ignorar isso aqui só. Tá, beleza. Vamos falar então sobre esse update aqui, no caso. Como vocês podem ver aqui, é um update de. Páscoa realmente fica até spawnando aqui os ovos de Páscoa, né? Tem um total de três ovos de Páscoa a cada cinco minutos sendo spawnados. E como vocês podem ver aqui, agora apareceu em Levering Chest, Bizarre Desert e Titan City. eu já busquei os outros ali e vamos lá para vocês para mostrar como que eles funcionam. Eu tô no servidor privado meu, como vocês sabem bem, então ninguém vai ter pegado aqui no caso. Então, bora lá. Primeiramente, aqui em, Des em Levering City, primeiramente, bora procurar esse ovo de Páscoa aqui no caso. Como será que esse ovo de Páscoa tá? Eu sei já que ele é bem escondido e você não precisa se preocupar, você não precisa quebrar ele, é só você ter o mapa desbloqueado e passar por cima do ovo de Páscoa para você poder pegar o ovo de Páscoa. Mas a questão é que às vezes ele fica escondido e às vezes não fica. Então, às vezes você tá procurando e tava tá na sua cara. Então, é meio confuso isso simplesmente, né? Deixa eu ver se não tá ali em cima. Imagina, tá aqui em cima. Não. O pior é que o ovo de Páscoa é literalmente gigantesco. Então, tipo, é muito fácil ver ele, mas é Vezes você passa do lado dele e não percebe. Então, tipo, pode ser que eu já tenha passado aqui. Vamos me chamar de cego nos comentários. Talvez pode acontecer, mas se mente tá por aqui. A questão é não sei aonde. Bom, vou pegar aqui e eu volto já com vocês para mostrar onde tava, né, no caso bom eu sinceramente não sei se ou esse ovo de Páscoa tá muito escondido ou eu tô realmente cego porque de verdade eu não achei ele na cidade inteira eu já passei nessa cidade inteira e simplesmente eu não consigo achar esse ovo de Páscoa talvez está muito escondido porque sinceramente eu não tô achando ele aqui e ele é gigantesco então é muito difícil não ver esse ovo de Páscoa mas de boa né fazer o quê bora só ignorar esse ovo de Páscoa aqui e vamos para a próxima cidade para mostrar para vocês bizarridades a gente já peguei vários lá o mapa é bem fácil de achar então bora pro deserto Bizarro aqui, logo de uma vez. E bora mostrar para vocês esse ovo. Aqui, ó. Como vocês podem ver, o ovo de Páscoa aqui, ele é amarelinho e tem uma listra azul no meio. E pode vir de 2 a 4 aqui, no caso. Não importa se você tem Game Pass ou não. Vai ser a mesma quantidade que você vai receber. Bora lá pra Titan City. Eu acho que o Titan City vai ser bem difícil de pegar, a menos que não esteja escondido. Porque, sinceramente, é um mapa gigantesco aqui de Titan City. Então, né, tipo, acho que deu para entender o motivo de ser difícil, afinal, tão tem várias e várias casas, pode estar em qualquer lugar aqui no caso. E é isso basicamente, né? Eu não sei se eu vou conseguir pegar esse ovo aqui também, né? Tipo, simplesmente é bem difícil mapas que tem muita cidade, eu acho que lá por causa disso também é, tem muito prédio, então pode estar em cima de prédio, talvez, não sei. Pode estar em qualquer lugar, mas simplesmente eu não vou saber aqui também no caso provavelmente, né? Eu vou só ignorar talvez, é, vou só ignorar o mapa de Titan City também, porque Sinceramente, não tem como achar aqui no caso. Mas bora falar. para que que serve esses ovos? Eu ainda nem, nem vi. Tipo, simplesmente eu ainda não vi. Mas sei onde fica. É literalmente lá no primeiro mapa que tá tendo este evento aqui no caso. Será que aquilo é um ovo de Páscoa? Não. <laughs> Sério, eu não sei onde tá os ovos de Páscoa aqui. Simplesmente somem. Tá falando que tava aqui. Mas na onde essa questão, né? Tipo, pode ser que já tenha passado até por um. Mas é, é isso, né? Tipo. Basicamente as cores são muito repetitivas, daí você acaba até ignorando. como vocês podem ver, foi... já spawnou coisa nova. Não vou ficar mostrando tudo, caçando o tempo todo aqui, porque não é desse vídeo. Então bora lá, já bora mostrar aqui pra vocês aqui para que que eles servem. -se. Eles estão literalmente aqui na ilha é inicial. Como vocês podem ver aqui, History Shop, e você pode comprar... Os itens com esses ovos. Mas basicamente você vai ter que pegar ovos de raridade diferentes, como vocês podem ver aqui no caso, né? Tipo, tem aqui. A poçãozinha de super energy, tem que pegar 100 desse aqui e 10 desse aqui, então tem que esperar um ovo diferente aparecer para pegar. Interessante. Tem um coelho de pelúcia, que é um acessório, 200 desse aqui, e 25 desse aqui, um ovo misterioso que também é outra relíquia, então tem duas relíquias novas aqui, como vocês deve imaginar, né? Coelho de pelúcia. Provavelmente é um para damage e um para energy, tenho quase certeza disso. Então, tipo, um para damage e um para energy, não sei qual que vai ser qual. Provavelmente esse aqui de Ovo misterioso deve ser a Energy, provavelmente esse aqui Damage. Eu não tenho certeza absoluta, tá? Estou falando isso aqui no caso. E aqui a nova espada Coelho de Pelúcia que custa 500 desse aqui e 50 desse aqui. E a espada é muito forte. Isso aqui já dá para ver, né? 48 de força é simplesmente a melhor espada de todas. E agora sabendo que dá para equipar duas espadas iguais Pega esse para que com certeza vale muito a pena, sério, 48, você pode equipar duas vezes, vai ser perfeito com certeza absoluta. Então vale bastante a pena mesmo pegar isso aqui no caso. Eu sempre esqueço de tipo, coletar esse baú, deveriam ter alguma coisa para coletar automático, né? Tipo, simplesmente, já tô tá dando uma ideia ali, ó, coleta automático, pronto, baú. Mas é isso, né? Como vocês podem ver aqui, o novo shopping aqui do... Da Páscoa, literalmente, e foi isso que veio nas update aqui. No caso, beleza, vamos lá. Então, próxima coisa, próxima coisa, meio que eu já tinha mostrado aqui que era no mapa de Leveling Chest, leve, Leveling City, Leveling City. Eu não sei porque eu falei Leveling Chest, mas beleza. Que na real é feita, né? É feito nossa, é feito porque eu tô. Agora eu entendi o motivo que eu não tava achando esse ovo de Páscoa. Na moral, eu tava no. Mapa de feiti Mano, como que eu não reparei isso? Eu tava no mapa errado, na moral. Só porque que os dois mapas são tipo cidade, daí eu confundi os dois mapas. Beleza, acontece, né? Mas aqui, como vocês podem ver, no mapa de isso aqui, esse tem um novo sistema aqui de passivas para os personagens. Você vai gastar basicamente esse mesmo item que você gastaria lá para fazer a versão evoluída no caso dos personagens. Então, eu já vou fazer um aqui para mostrar para vocês como funciona, né? Desequipar os personagens primeiramente. Vamos lá. Deixa eu já selecionar aqui o Diablo, que tem a minha mais Maior força no caso, custa 6 para girar uma. É bem caro, com certeza. E as chances estão aqui com os podem V, né? 15%. Os comuns raros são 10%. Épicos são 5%. Tem uma porcentagem bugada, mas é 5%. Energia é 2. Tipo, lendário é 2,6%. E o mítico, que é o mais difícil de pegar, é 0,6% de chance. Então, bora girar só uma vez aqui. Vamos ver. Ok, pera. É, damage é sacanagem também, né? Ok, agora sim, gemas, prontinho, gemas, 10% mais energia. E agora eu ganho 10% mais energia. Mas como funciona? Ok, 10% mais energia no diabo, faz sentido. Então, tipo. Por exemplo, ele tá com 9 milhões e agora ele tá com 9.9 milhões. Ah, me deu um pouquinho da minha energia, isso, sem dúvidas. Então, tipo, foi bom, com certeza. É muito bom esse sisteminha aqui, no caso. E bora testar aqui no Diablo. Ah, agora fica aparecendo ah, o nome com a estrelinha, agora que eu reparei. Tipo, bora testar aqui no outro Diablo, então, que tem os seus 9 milhões também. Vamos ver que eu coloco passivo aqui nele também. Sinceramente? Ok, vou tentar mais uma. Vai, <laughs> tipo, gostando tudo. Ok, também de dois. Damage dois rarinho aqui, 7.5 mais damage. Provavelmente vai aumentar o dano em si. Aqui no caso, né? Seria legal, porque você pode fazer agora um time pra damage e um time pra energy. Se você quiser, no caso, né? Então, se você quiser, tem como você fazer aquela famosa coisa aqui, né? Tipo, eu não sei se cada personagem. Ok, cada raridade tem uma coisa. Mano, o quanto isso aqui vai upar as pessoas? Você não tá. Não, não tem noção disso. Porque se mente, agora vai ser. Possível você fazer aquele famoso time. Sim, o time de gemas, o time de damage. E é isso, né? Basicamente. E já vou dar uma dica aqui. Já que a coisa é por preço, então faz o seguinte: pega aqui, ó. Vou dar a dica suprema pra vocês. É muito ruim pra quem tem gamepad Luck isso, tá? Mas só pra avisar. Pega aqui, com Deixa eu até conferir uma coisa. Eu vou pegar as raridades todas aqui e ver os preços para vocês, tipo, mas daí eu já vou dar a dica suprema aqui de como fazer o time rapidão. Beleza, já peguei tudo aqui. Então bora lá testar isso aqui. Tranquilo. Bora lá então. Bora pra feite aqui, tranquilo. Ó, apareceu tá normal, normal, normal. É tudo ovo normal, é normal. Beleza. Eu vou precisar desses ovos aqui, mas tanto faz, né? Mas bora lá então. Bora ver os preços aqui. Beleza. Esse aqui lendário custa 4. Épico custa 3, raro custa 2 e comum vai custar 1, um, né? Comum custa 1, um, sabia. Mano, isso aqui é muito quebrado na moral. Simplesmente eu vou dar a dica suprema aqui. Pega comum, faz o time de comum e coloca damage. Sim, coloca damage. Coloca o time full de damage no comum e o time full de gemas no, no comum também. Tipo. Faz isso e você vai se dar muito bem. Porque, sinceramente, quando você for precisar de damage, simplesmente você tem ali seu time e seu dano vai aumentar ao extremo com isso aqui. Porque, na moral, o tanto que esse personagem que você já equipa, pensa bem. Vou colocar aqui, PS... PS... Vou colocar pelo comumzinho, vai. Vou colocar pelo damage 1 aqui no caso, beleza. Tá, vamos contar quantos personagens eu equipo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 personagens eu equipo. Bora tirar aqui então da game pass que é 2, né? Se eu não me engano, deixa eu até confirmar, mais 3. Então, seu equipo 18, vou tirar... Literalmente dois, né? Tipo, três, no caso. Então eu vou tirar e vai ficar com 15. Ok. 15 personagens que alguém normalmente equiparia aqui no caso. Tranquilo. 15 personagens. Ok. Aí você coloca. Você coloca simplesmente a pior de todas. Pode colocar a pior de todas. Nem precisa da sorte. É claro, se eu tiver a sorte pegar a Kihara, pegar a épica, pegar literalmente a mítica também. Seu time vai melhorar muito, eu não sei o quanto, mas eu vou colocar aqui com vocês a pior de todas, beleza? Ok, bora lá então. Lembrando, a pior de todas aqui dá simplesmente 5% de damage. Ok. Você multiplica aqui 15 por 5. 75% a mais de dano. Sim, 75% a mais de dano. Pegando o comum, lembrando, pegando o comum basicamente é isso que você vai ter né é o farm infinito você vai ter o damage gigantesco com isso porque você pode colocar tipo raridades maiores por exemplo esse ali raro que eu peguei raro 7.5 vamos só colocar então 7.5 isso aqui já vai para 112% de damage a mais tipo pode parecer pouco pode parecer pouco mas isso faz uma diferença absurda quando você já tem é literalmente uma poção de damage infinita que você vai ter equipando tipo e praticamente muito fácil de fazer. Afinal, no comum custa um. Então, é isso, né? Já dei a dica suprema aqui pra vocês fazerem. Com certeza vai valer muito a pena. Vocês vão conseguir passar muitas coisas a mais no caso aqui. E. Façam, façam e vai valer muito a pena, de verdade. Se alguém vê quanto custa também, tipo, o. Quanto de força que é o mítico, daí pode ver também se compensa também, tipo, colocar full mítico, porque, de verdade, o mítico eu acho que vai ser uns 12% no mínimo, assim. Então, imagina, se eu fosse colocar aqui, 12%. Vou colocar que o mítico é 12%, pode ser mais até. Vou colocar aqui, 12%. Beleza, já vai pra 180% de dano. Vou colocar que foi 12.5, vai, 12.5, já vai 187 para 15 personagens, 187%, já é tipo quase um 3x, é uma quantidade muito boa, né, tipo, não tem nem o que falar realmente, então, com certeza vale bastante a pena. Então, bora lá, bora para a próxima coisa aqui que nós temos que falar do update, né, tipo, já estou falando muita coisa sobre isso, então, é isso, só bora para a próxima coisa. Uma pausa rápida aqui para falar sobre o novo patrocinador aqui do canal. Como vocês podem ver aqui, é literalmente a Robux Paradise e os preços são muito bacanas mesmo. Vale de verdade bastante a pena comprar aqui. No caso, deixa eu falar sobre os preços aqui para vocês. Primeiramente aqui em Robux, 100 Robux é R$3,50. mil Robux é Literalmente 35 reais E aqui 10 mil Robux é 350 reais Eu não entendi o motivo de ter até mil Mas tem até mil aqui Então dá para comprar qualquer valor, tá? Só pra avisar, isso aqui é só uma representação aqui no caso para mostrar que a cada 100 Robux É 3,50 aqui no caso E sim, isso aqui já é cobrindo Os 30% aqui do Roblox E bora mostrar aqui sobre as Game Pass Que isso aqui, a loja brilha Completamente com certeza Que o preço de Game Pass é muito barato mesmo Então já bora mostrar aqui sobre isso, aqui primeiramente, a Ultra Lucky R$ R$35,00 de uma Ultra luck é muito barato e se mente, todos os Game Pass tem um preço bem bacaninha mesmo, olha isso, tipo Super Luck R$15, aqui More Open R$15, Fast Click 15 reais também O Big Vault que muita gente quer ele, né? Tipo, é muito útil aqui, todo vídeo eu mostro que é útil demais, simplesmente 5 reais apenas e você pode ter o Big Vault. E além disso, tem aqui também o 2x Drops que veio dessa nova update aqui no caso, e é 9 reais aqui, apenas no caso. Tem de outros jogos também, qualquer jogo que você quiser, pode tentar comprar aqui, só pedir aqui e eles vão ter com certeza e eles entregam via gift, como vocês podem ver, né? Literalmente aqui todos os jogos do Roblox pode comprar aqui no caso. Mas tem outras coisas além disso também, sim, outras coisas. Tem um sistema aqui que literalmente você pode receber descontos por ser boost aqui no server. Literalmente, se você quiser aqui boostar o servidor deles, você recebe 5% de desconto na sua compra, em qualquer compra você recebe 5% de desconto, sorteios e eventos privados, então tipo, você vai ter sorteio de Robux, coisas assim. De graça, assim, pra você, se você estiver boostando no servidor, no caso, que é literalmente aqui isso aqui, como vocês podem ver. E aqui tem 3x a chance de ganhar sorteios também. Então, tipo, todos os sorteios que tiver, você vai ter três vezes mais chance de ganhar por ser um boost no servidor. Todo o seu atendimento e o suporte vai ser melhorado. E também o agendamento de tickets vai ser priorizado quando você for comprar alguma coisa. Isso vale bastante a pena mesmo. Então, se você puder e quiser e for comprar tipo vale bastante a pena você ser bush aqui no server para poder literalmente comprar alguma coisa e uma coisinha aqui rapidão os sorteios que tem essa em mente aqui, ó. Como vocês podem ver, tem a aba de sorteios e estão sorteando nesse exato momento 10k de Robux. Que vai terminar dia 14 do 4. Mas aqui, como vocês podem ver, sorteando 10k de Robux, você só precisa convidar cinco amigos aqui pra loja para poder estar tá participando aqui no caso. E é literalmente isso. Você pode entrar aqui, você vai receber os 10k de Robux se você tiver ganhado aqui no caso do sorteio. E é isso, né? Vai ter outros sorteios, com certeza. Eles estão colocando mais sorteios. Eu já vi outras. Às vezes aqui colocando sorteios, e cada vez que você comprar alguma coisa, você vai aumentando de cargo. Por exemplo, aqui, quando você chegar em mil reais na sua compra, você vai receber o título de Cliente Paradise, que é aqui o nome da loja, e vai ter três. Vezes a sua chance de ganhar o sorteio. Eu não tenho certeza ainda se isso é cumulativo com o boost dos boosters, mas talvez seja. Então imagina, você tem 3x aqui do Canto Paradise, depois de comprar várias coisas aqui no caso e. Também vai ter os 3x do boost. Vai ser semente divino para você ganhar Robux aqui no caso de sorteios. Então vale com certeza bastante a pena. Então já entra aí. Link no comentário fixado e também na descrição. E aproveita para comprar aqui na loja. Que com certeza é uma das melhores lojas que existem aqui no Roblox. Então é isso. Fique aí com o vídeo e se divirta aí. Acabei esquecendo aqui de mostrar os códigos, então já bora mostrar eles aqui para vocês no meio aqui no caso. Sempre faço de esquecer sem querer alguma coisa, mas aqui tá no meio do vídeo para vocês, para não perder aqui no caso. Então bora lá, vamos colocar os códigos aqui. Primeiramente, primeiro código aqui, mini update, literalmente né, mini, é, mini 10.5, beleza? Mini 10.5. Tranquilo. Bora ver redefinir estatísticas. 10 ovinhos, 5 ovinhos, 20. Do... Que isso? é Muita coisa moral. OK, já poupa um bom tempo aqui essa nova <laughs> código aqui da update, né? Simplesmente 5 ovos desse mais 20 desse aqui logo de cara. Então já ajuda bastante aqui para quem for fazer a caça aos ovos. E outra coisa que também que é o ovo de buff aqui no caso, que teve dos eggs, que só tava dropando 1 um por vez e agora tava dropando 2 a 4. Assim como eu disse anteriormente, e tá dropando, no caso, três ovos por servidor, né? A gente só dropava um por servidor, no caso, se eu não me engano. Eu acho que é isso. Teve de Buff, né? Mas bora colocar, então. Bora colocar, beleza? Buffed, buffed Eggs. Acho que é assim que escreve. Deixa eu ver. buff Eggs. Deixa eu colocar aqui. buff Eggs. E como vocês podem ver, ganhei dez desse e dois desse. Ok, esse aqui já não foi tão bom assim, no caso, né? Tipo... Podia vir melhor o segundo código aqui no caso, né? mas sinceramente tá bom. Até veio pelo menos alguns ovinhos a mais, mas de boas, né? Pelo menos aqui veio algum código em compensação aqui para esse buff aqui, no caso, que teve. Então, bom, é basicamente esses códigos e continuei com o vídeo. Ok, próxima coisa aqui, bora lá. Primeiramente, é literalmente o coisa que tô nesse mapa aqui. Então, tipo, já vim pra esse mapa preparado aqui pra preparado aqui praticamente. Literalmente veio uma coisa novo aqui para você girar automático frutas. É, pois é, girar automático frutas. É complicado, né? Tipo, interessante, com certeza aqui. Mas é isso, né? Como vocês podem ver aqui, semente vai poder girar automático fruta, você pode escolher qual raridade você quer e vai ficar girando aqui. Lembrando, essa aqui é divino, esses aqui é secreto. Então, se você quiser é divino, é apenas a mera aqui no caso. Daí é isso basicamente, né? E também teve uma mudança aqui, se eu não me engano, que a fruta do magma, ela foi diminuída para a versão Tipo, ela foi diminuída para lendário, né, antigamente ela era mítica aqui, daí confundia um pouco, né, porque aqui 4x era mítica e tudo mais, mas agora é lendário aqui, como vocês podem ver, mítico é apenas aqui, no caso. Então, agora lá no outro não dropa mais frutas míticas, no caso, agora é só lendário realmente, né, aqui, como vocês podem ver, eu quero até ver uma coisa, será que na Ilha do Palhaço, por ser lendário, diminuiu a porcentagem, eu... De verdade curioso com isso. Ou só mudou a raridade e continua a mesma coisa. Opa, o Harrow Egg apareceu ali na Lock Academy. Eu vou ir daqui a pouquinho. Mas deixa eu ver aqui antes, rapidão. Não, ainda continua a mesma coisa. É raro, mas continua a mesma coisa aqui. Beleza. Tá, vamos lá então. Lock Academy. Tá, eu acho que é Blue Lock, né? Blue Lock. Bora lá então. Aqui é o mapa mais fácil de todos de achar. Se eu não achar, aqui também é brincadeira aquele é ovo de Páscoa, né? Deixa eu ver. Ok, ah tá, ele é menorzinho. Como vocês podem ver, tá aqui no cantinho e bora pegar aqui. E ganha 2, eu acho que ia 2 ou 4 também, mas isso aqui precisa de bem menos, né? Mas ele tem bem menos chance também de spawnar, como vocês puderam ver. Deixa eu ver aqui no meu inventário, eu acho que tá aqui, né? Tenho 22 já normal eggs e tenho um, 2 rare eggs aqui, no caso atualmente. Bem interessante, com certeza, né? Tipo, muito interessante, com certeza, isso aqui no caso. Mas bora lá então, bora ver a próxima coisa que veio aqui nessa update aqui, no caso, que eu nem lembro exatamente. Ah, a gente tinha falou sobre os, o de Páscoa, no caso, é sobre isso. Que tá falando. E a outra coisa também é sobre uma coisa que eu ainda nem peguei. Que eu tava. Eu, todo vídeo eu falo que eu vou tentar pegar, mas acaba nunca tentando. E é literalmente sobre a família. Veio uma nova família aqui agora que é a Bomb. A Bomb aqui que é de Damage. Então, tipo, já era difícil pegar o One Punch. Então agora você tem a bomba que literalmente é de Damage. Então, ela vai dar a mesma coisa da. Da, bom, da One Punch, né? Provavelmente é 16x aqui no caso. É, cento, 1.600%. Daí ela vai dar, em vez de energia, damage aqui, no caso. Beleza. É basicamente isso, né? Depois disso, só teve algumas correções de bugs que tá, tipo, teve mini rework na em como funciona a Luck, que agora, tipo, ajuda a pegar lendários, míticos e secretos. Adicionou um coisa pra aquilo lá que eu tinha falado, né? Uma box pra mostrar o nome aqui de cada personagem, a passiva que ele tá, como vocês podem ver aqui. E um, a animação a gente tinha falado, tá? Magma Fruit, considerada lendária. E algumas correções que eu falei no vídeo passado aqui, no caso, que foi sobre a Trial Média, né? Tipo... Ah, essa Trial Média que ficou dropando até TT inteira, tipo, dois coisas só. Deixa eu até ir nela pra vocês terem noção o que, que foi corrigido. Vou até fazer essa Trial Média aqui. Daí eu já mostro pra vocês em um vídeo aqui o que, que foi corrigido finalmente, tipo. Porque, na moral, tava muito bugado isso aqui. Eu até fiquei chateado, sinceramente. Mas não tinha muito o que fazer, né? Era só esperar o update, realmente. Porque eu já tinha falado pra eles. Então é isso, basicamente. Deixa eu colocar aqui: O Grumo do Amor. Aqui o Terror. Passiva Velocidade da Luz. Dá pra fazer de boas. Assassin. Família Estrangeiro por enquanto. Não tenho outra ainda. Divino Posseido. Agora só corre lá. Beleza? Dá dois teleportes. Se não, buga. E corre, corre, corre. Só tem 22 segundos. Muda aqui pra damage também. Ó, veio coisa nova aqui. Pera aí, já vou ver isso com vocês daqui a pouco. Nem falaram isso no log do update, mas colocaram aqui só. Daqui a pouco eu vejo isso aqui com vocês no caso, né? Mas beleza. Bora lá então. Vamos fazer aqui e vamos ver até o que que eu consigo pegar aqui, né? Vamos mostrar aqui pra vocês o que, que foi corrigido. Sinceramente. Ok. Como vocês podem ver aqui. É foi corrigido agora que literalmente spawna os coisas aqui normalmente com oito itens aqui no caso, né? Tipo de talentos no caso. Os talentos agora tá spawnando oito por vez, basicamente. Então é bom demais agora, né? Eu anteriormente estava só dando dois talentos por vez no caso para quem tinha gamepeso, tô falando, mas normalmente já dá quatro, então tipo agora foi bem mais Desbugado, no caso, a porcentagem voltou a ser 25% realmente, né? Antes estava em 5% de chance. Tava muito difícil mesmo de farmar esses talentos. Antigamente eu farmava tipo 500 talentos de uma só vez por vez. E agora tava farmando. Na update passada só uns um 100. Tipo, tava muito bugado, sinceramente. Mas é isso, né? Basicamente foi isso que arrumaram. Não teve mais nada além disso. Além daquela coisa lá que eu vi lá antes de entrar aqui. Mas é isso, então. Bora completar aqui e eu volto com vocês para nós vermos aquilo lá. Que eu tô de verdade curioso. Se eu dropar alguma coisa de item aqui que seja diferente também, eu volto com vocês pra mostrar. Mas é isso então. Só bora lá. Vamos só completar aqui rapidão. Só bora. Ok, voltei aqui novamente, como vocês podem ver, né? Tipo, tô fazendo aqui e eu acabei esquecendo de fazer uma coisa até, tipo, fazendo sem equipar full dano. Né? Acontece, né? Beleza. Bom, eu já terminei aqui, como vocês podem ver. Então, bora lá dar aquela conferida naquilo lá que eu tinha falado anteriormente. Eu vi que já spawnou mais um ovo ali raro, mas depois eu vou lá, no caso. Mas bora ver aqui sobre essa relíquia nova aqui que veio. Pelo que parece. Ah, ok. Relíquia é isso aqui. Agora entendi. Então, tipo, a relíquia não tem nada a ver com um acessório, no caso. Entendi, entendi. Tipo, tem um acessório aqui da pelúcia Lúcia de Coelho. Mas essa aqui é a nova relíquia que vocês pegam lá no caso, né? Interessante, interessante. Então, agora vocês tem uma relíquia aqui pra pegar. Que não depende de sorte, basicamente. Muito bom, muito bom. Vocês vão precisar ficar abrindo os ovos de chocolate lá, e vai poder pegar as coisas de boas, e uma coisa aqui agora é que você já tem, quando você já tem a coisa aqui de Dual Sword, você não pode comprar de novo, antigamente dava para comprar de novo, e perdia todos os itens era até engraçado isso, né tipo, daí eles corrigiram finalmente mas basicamente então, esse novo coisa da Relíquia, você só vai precisar coletar os ovos de chocolate aqui, à vontade durante o update aqui no caso, pra poder pegar essa nova coisa, né então vai ser literalmente uma caça, os ovos de Páscoa aqui, para você Poder pegar as coisas boas no jogo. É, uma, é uma coisa legal até, mas não é tão legal assim no caso, né? Literalmente virou uma caça aos ovos aqui pra você poder pegar o ovo, de, ovo misterioso, o pelúcio do coelho e o ovo do coelho aqui no caso. Acho que são as únicas coisas que vai ser bom de tipo, pegar. Super energia, sinceramente, tanto faz. De verdade, isso aqui tá só pra quem já tiver tudo e quiser formar um pouquinho de poção. Mas de verdade, isso aqui tanto faz sinceramente né tipo é só para ter alguma coisa para falar assim ó você pegou tudo ainda tem uma coisa que mais barata para você pegar prontinho mas sinceramente só os outros que vale a pena realmente você investir em tentar pegar porque sério essa espada aqui é muito forte esse ovo misterioso por ser uma raridade acima provavelmente é muito bom tipo comparado às relíquias e esse aqui é um acessório que eu ainda não sei os status então né vamos ver quanto que vai ser quando eu ver aqui no caso alguém tendo ele, né, eu não sei quando que alguém vai ter ele, provavelmente o pessoal vai tentar focar primeiro em pegar a espada, né, a espada é muito importante com certeza, mas é isso basicamente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa o like e inscreva no canal, vejo vocês aqui amanhã no próximo vídeo. Falou e fui do pessoal até amanhã.